Eu acho que molhei você de novo. É uma coisa que deve ser cortada pela raiz. Se prometer que pare, eu prometo que será melhor da próxima vez. Próxima vez? Na próxima peça. Quer continuar trabalhando comigo? E vou levar a culpa sozinho? Olha, se você está pensando em fazer um discurso, eu retiro a oferta. Não é um discurso. Eu só não quero que faça isso por lealdade ou pena, mas eu compreendo que o meu comportamento hoje foi muito estranho. Mas, na verdade, eu sou bem resistente, sabe? Eu vou sobreviver a tudo isso. Mas eu não sei se vou. O motivo que estou pedindo para você ficar não é apenas profissional. Eu já estou muito ligado a você e eu acho que... Eu acho que Ellison e eu vamos nos separar. E quando tudo isso aconteceu? É apenas um boato, você sabe. Todo boato tem um fundo de verdade. Escute,